O Espírito Santo de Deus te trouxe até aqui para dizer quantas vezes você está sendo menosprezado, quantas vezes alguém está rindo e zombando dos teus sonhos e você está se sentindo pequeno demais, inferiorizado, sabe? Olhando para tudo aquilo que você gostaria de conquistar e achando que não vai chegar lá pelo que te falaram. Tem alguém aqui que eu vejo as pessoas olhando para você e falando o quanto você é pequeno, o quanto você é incapacitado, ou quanto você está distante daquilo que você quer, que não adianta você lutar, não adianta você se esforçar, que para você nunca vai sair do lugar. Só que o Espírito Santo de Deus, ele te trouxe até este lugar para dizer assim: ei, você esqueceu que a última palavra ainda sou eu quem dá. Não importa qual é a previsão para o teu futuro, sabe? Porque tem gente que gosta de dar previsões para o nosso futuro. Olha para nós e diz: olha, pela estrutura familiar que você tem, você só vai chegar até aqui. Ah, pela condição financeira que você tem, você só pode fazer isso. Pela sua capacidade e habilidade neste negócio, você só vai até este limite. Tem pessoas que amam, sabe? Amam prever o nosso futuro, olhando para o nosso presente. Mas deixa eu te contar aqui uma coisa: o que você está vivendo no teu presente nem se compara com o que Deus fará. Por isso que muitas vezes Deus lança uma palavra profética sobre a nossa vida, sabe? E a gente às vezes tem dificuldade de assimilar, entender o que Deus está falando. Por quê, Natália? Porque a Bíblia diz que Deus chama o que não é como se já fosse. Ou seja, você ainda não é, mas ele já está te chamando, já está falando com você como se você já fosse. Você lembra de José? José ainda era um adolescente, sabe? José ainda estava em tenra idade. Como é que Deus já estava falando com ele? O que Deus já estava mostrando em sonhos? Deus estava mostrando uma autoridade tão grande, mas tão grande na sua vida, que até a sua família teria que se curvar diante dele. Você está entendendo? Naquele momento, apesar de ser algo tão grandioso, tão maravilhoso, uma promessa tremenda, sabe? Era difícil de assimilar como que isso ia acontecer. Por isso que quem estava ao redor, não entendendo, mas também não gostando do que Deus estava falando com José, vai tentar destruir os sonhos, vai tentar paralisar, matar, fazer alguma coisa para que aquilo não acontecesse, apesar de não saberem exatamente como que aquilo iria encontrar uma concretização, uma realização. Você tá entendendo? Deixa eu falar aqui uma coisa para você. Por muitas vezes Deus vai falar de uma forma contigo que você vai dizer: mas Deus, isso não se encaixa na minha realidade. Não se encaixa no que eu estou vivendo. É porque você não vai viver aí para sempre. Você não vai ficar dentro dessa realidade aí para sempre. Você não vai, sabe, permanecer nesse cenário para sempre. O Espírito Santo de Deus te trouxe até aqui para dizer: eu tenho uma realidade diferente para você. Levanta a mão, Rosana. Seja bem-vinda ao clube do canal aqui no YouTube, Natália Leandro. Deixa eu profetizar sobre você. Deixa eu declarar sobre a tua vida aqui agora. Eu quero profetizar que uma realidade diferente, um momento completamente diferente do que está sendo vivenciado, do que está sendo vivido, recebido aí, onde tantas coisas são limitadas e tanta gente acha que sabe como vai ser a tua caminhada. Eu quero profetizar que tudo diferente será. Eu quero declarar que o Senhor irá cumprir promessas que hoje parecem impossíveis de te alcançar, mas o Senhor vai fazer dentro da tua história e ninguém impedirá. Recebe a palavra profética para a glória de Deus, que eles, Deus é Deus que faz, sabe? A gente, por muitas vezes, não vai compreender. A gente vai se deixar desanimar por palavras, por atitudes, por pessoas, que a gente vai olhar e não vai conseguir encaixar aquilo na nossa vida, sabe? A pessoa vai lá e fala: ah, mas você está se esforçando tanto para nada, porque esse tipo de coisa, para pessoas como você, com tão pouca estrutura, com tão pouca condição, não pode se realizar. Aí você pega o sonho e engaveta ele. Você pega o sonho e arquiva ele. Você pega o projeto e enterra ele. Tem alguém triste por causa das palavras que ouviu de alguém.
Tem alguém triste por causa das atitudes de alguém. Alguém está tomando atitudes que colocam os teus sonhos a perder. Alguém está tomando atitudes, sabe, que verdadeiramente atingem os teus projetos. Queridos, as atitudes dos irmãos de José, de forma direta, atingia os projetos, os sonhos, o que estava no coração. E às vezes a gente está passando exatamente por isso. Alguém está tomando atitudes que atingem a nossa vida de uma maneira tão direta, de uma forma, sabe, tão clara, tão explícita, que é difícil a gente ignorar. Ah, não pensa nisso, não olha para isso. É difícil, porque verdadeiramente isso se faz presente, é impactante, é relevante na tua vida. É a atitude de alguém que está se levantando e está agindo de uma forma que te prejudica. Não é desse jeito, Neire? Levanta aí as tuas mãos, meu amor. Deixa eu declarar que toda crise será transformada em testemunho de vitória. Eu quero profetizar que as atitudes do lado de lá vão ter que mudar. Eu profetizo que haverá alegria e realização dentro da tua casa. O teu maior milagre será no teu lar. Recebe a palavra profética para a glória de Deus. Sandy, muito obrigada. Obrigada por sempre ser canal de bem sobre a minha vida, viu? Obrigada pelo teu superchat. Que Deus abençoe poderosíssimamente. Declaro 10, 100 mil vezes mais sobre você. Que o Senhor mova na tua vida e faça com que sonhos, planos e projetos encontrem realização independente das atitudes de outras pessoas. Deus vai fazer aquilo que ele tem colocado no teu coração, viu? Toma posse para a glória de Deus. Queridos, deixa eu agradecer a todos que são canais de bênção sobre a minha vida, que me abençoam através dos presentes virtuais, através do superchat, através do Pix. Muito obrigada. Que Deus abençoe, prospere e multiplique de forma linda, tremenda você e a sua casa. Para quem está aqui nas redes sociais comigo, que deseja também ser canal de bênção sobre a minha vida, é o m.natalialeandro@gmail.com. m.natalialeandro@gmail.com. Que Deus abençoe, que Deus multiplique, que Deus blinde as tuas finanças, é o que eu declaro sobre todos que são ofertantes e dizimistas no nosso ministério. Glórias a Deus, queridos! Por muitas vezes a gente vai estar entristecido por causa das atitudes de alguém que não medem esforços para nos prejudicar. E às vezes são de tão perto, não é desse jeito? Atitudes que ferem, palavras que machucam, posicionamentos que atrapalham. Tem gente que tá dizendo assim, Natália, a gente está no mesmo ambiente, mas parece que eu estou indo para um lado e essa pessoa está indo para o outro. Parece que tudo que eu faço merece ser contrariado. Sonhos e planos nunca são apoiados. Tem alguém aqui que tem orado a Deus e tem dito, Deus, Senhor, eu não aguento mais ser afrontado e confrontado dentro da minha própria casa, dentro da minha própria família, no meio da minha parentela. Eu não aguento mais não receber aquilo que me é devido. Porque deixa eu te contar aqui uma coisa, tem gente aqui que sabe muito bem, você apoia quem precisa, até mesmo quem não te ajuda. Tem gente aqui que diz assim, Natália, o que precisa de mim eu tô lá, o que precisa de mim eu estou junto, o que eu puder fazer, até por gente que eu sei que não vai nem agradecer, mas eu faço, porque eu quero ver aquilo que está ao meu alcance sendo feito e eu quero ver a pessoa se realizar. Mas quando é de lá pra cá, não acontece a mesma coisa. Sabe? E tem gente que tem dito pra Deus e tem falado, Deus, eu não suporto mais. Eu não aguento mais ver os meus sonhos sendo menosprezados no meio dos meus. Eu não aguento mais ver o meu trabalho sendo excluído. Excluído por alguém. Tem gente aqui que tá comigo e sabe muito bem o que é você apoiar alguém naquilo que ela faz e quando é você, ei, simplesmente te deixam pra trás.
Tem gente aqui que diz, Natália, é verdade. Naquilo que eu sirvo, naquilo que eu trabalho, naquilo que eu desempenho. Tem gente que prefere comprar até mais caro do que comprar na minha mão. Tem gente que prefere até mesmo apoiar outra pessoa de fora do que tomar posicionamento em relação a mim para me abençoar. Tem gente que prefere somar na vida dos outros do que na minha. Tem gente aqui que estava se sentindo completamente excluído. Ei, por pessoas que você ainda hoje ajuda. Pessoas que ainda hoje você estende a mão, sabe? Você diz assim: Deus, eu não quero mais nada que não seja recíproco na minha vida. Deus, eu não quero mais nada que seja. Que eu não quero nada que venha de forma contrária, sabe? E você tem dito para Deus: eu não aguento mais fazer e não receber, sabe? Em coisas simples. Queridos, eu vejo pessoas aqui que às vezes você, sabe, ajuda com as tuas mãos alguém, e quando esta pessoa, nos mínimos detalhes, ela pode fazer alguma coisa, ela faz o contrário. Tem gente que prefere somar com os outros do que contigo. Tem gente que roda o mundo inteiro por causa de alguém, mas não por você. Tem gente que vai lá, sabe, dedica o seu dia inteiro para fazer alguma coisa por alguém, mas se você fizer um pedido, se você precisar de uma ajuda, a pessoa não tá lá. Ela não tem prazer em fazer nada para você. Ela não tem prazer em estar ao teu lado. Ela não tem prazer em te ajudar, mas ela quer ser ajudada por você. Você tá entendendo? Ela quer ser ajudada. E tem alguém que tá comigo aqui agora que está muito, mas muito cansado desta situação. E Deus manda dizer para você aqui agora: estou eu entrando em ação dentro desse cenário, estou eu entrando em ação na história, porque eu não vou deixar você desistir de planos e projetos por causa do apoio de alguém, ou até mesmo por causa da ingratidão de alguém. Papai está dizendo assim para você: se preciso for, tem gente, queridos, que para ocupar o lugar vai aprender a te valorizar, senão Deus vai arrancar. E Deus manda dizer para você que os planos e os propósitos dele na tua vida vai acontecer conforme ele tem decretado. Você crê? Então levanta a tua mão, deixa eu profetizar sobre você aqui agora. Deixa eu declarar sobre a tua vida aqui nesta hora. Eu profetizo que os teus planos e os teus projetos encontrarão cumprimento na presença de Deus. Profetizo que aquilo que está nas tuas mãos irá se realizar. Deus manda dizer para você, mesmo sem ajuda e mesmo sem um apoio de gente que você ajuda e apoia, papai está dizendo que vai colocar você em lugares altos e aquilo que você está fazendo vai dar certo. E quando você chegar lá, você vai olhar para trás e vai ver que não foi por causa dos outros, não foi por causa dos favores que você prestou, não foi por causa da ajuda, sabe, que você para alguém se disponibilizou, mas foi porque Deus colocou as mãos sobre aquilo que é teu. E não te deixou parar. Recebe a palavra profética, o que é teu prosperará, e o teu maior investidor é Deus. Você está ouvindo, Joelma? Levanta aí as tuas mãos. Ela colocou: abençoe, papai, meus sonhos e projetos. Deixa eu declarar sobre você, deixa eu profetizar que, em nome de Jesus, os planos, os projetos, os sonhos estão sendo acolhidos, confirmados, solidificados pelo Senhor. Você não vai ficar de mãos vazias, você não vai voltar. Tá, de cabeça baixa, ainda que não tenha apoio para você aí, porque eu vejo você lutando sozinho, eu vejo você levantando, sabe? E se esforçando em coisas que por muitas vezes a tua vontade é de parar, mas tu sabe que é propósito de Deus na tua vida, e Deus manda dizer que dará certo. Prossiga, não vai ser posicionamento de pessoas, não vai ser palavra contrária, não vai ser a investida do inferno que vai te paralisar neste lugar. Deus em tudo te ajudará. Recebe a palavra em nome do Senhor Jesus. A Kátia colocou: missionária, essa é a minha história, essa palavra é para mim. Nada que eu faço tá bom. Meu amor, levanta aí as tuas mãos, deixa eu declarar sobre você aqui agora. Deixa eu profetizar que, em nome do Senhor Jesus, aquilo que era para te enfraquecer, aquilo que era para te debilitar, sabe, as palavras que saíram da boca de alguém, os posicionamentos que foram tomados, que te machucaram, eu quero profetizar que, em nome de Jesus, vai ter mudança neste lugar. Deus vai trabalhar. Eu quero declarar que um coração de pedra será quebrantado. Eu quero profetizar que a mente de Cristo será implantada, sabe, numa mentalidade completamente distorcida, que não sabe valorizar, que não sabe trabalhar junto, que não sabe agradecer. Eu vejo alguém com dificuldade de agradecer, alguém que não sabe dizer obrigado.
E alguém que não sabe pedir perdão. São duas coisas que essa pessoa, ela não consegue fazer. Ela não consegue agradecer e ela não consegue pedir perdão porque ela não reconhece os próprios erros. Porém, Deus manda dizer assim para você: estou eu tratando e trabalhando neste coração. Descansa a tua alma. Confia na minha presença, porque estou fazendo aquilo que você não pode fazer e vai ter mudança dentro desta situação, porque ainda tem muito plano, projeto, tem muitos sonhos que o Senhor colocou. Colocará nas tuas mãos para concretização. É só o começo. Toma posse da palavra em nome do Senhor Jesus. Queridos, Deus é tremendo. Ele cuida de nós, ele move no nosso cenário, ele age na nossa vida, sabe? Tem horas que a gente se sente tão pequeno, tão incapacitado. Tem horas que a gente se sente, não é, tão desamparado, porque você é quem faz por todo mundo, mas ninguém faz por você. Você está aqui comigo agora. Você faz por todos, mas ninguém faz por você. E tem horas que isso cansa, desgasta. Você diz: Deus, eu cuido de todo mundo, mas quem cuida de mim? Deus, eu cuido dos outros, mas quem cuida de mim? Tem alguém aqui que papai está dizendo assim: por estes dias vou trazer sobre você um cuidado dos céus na tua vida, que você vai entender que, ainda que os teus, por muitas vezes, virem as costas, não se preocupe, não se importe com você. Todavia, eu sou Deus para te abençoar. Todavia, eu sou Deus que cuido de ti. Deus manda dizer que do teu cansaço, até do teu estresse, tem alguém aqui que está comigo, tem andado com os nervos à flor da pele, sabe? É como se você estivesse com a tua paciência muito curta, irritabilidade ao máximo. E isso tem te desgastado, tem feito com que o teu corpo esteja sobrecarregado, mas Deus manda dizer que de ti cuidará. Luísa, levanta aí as tuas mãos. Deus manda dizer que o que gente de perto não fez por você, a mão do Senhor fará. Deus manda dizer que vai ter gente que vai se surpreender porque tentaram te desanimar em algo, mas Deus manda dizer que aquilo que foi alvo das palavras contrárias de alguém é o que Deus na tua vida vai prosperar. Eu vejo a palavra prosperidade e eu vejo tranquilidade para o teu coração, para você decidir se movimentar e pensar neste lugar. Recebe a palavra profética para a glória de Deus. Queridos, Deus é lindo. Deus move, Deus cuida, Deus age. Samara, levanta as tuas mãos. Eu quero profetizar um cuidado dos céus na tua vida, um agir de Deus na tua história. Declaro sobre você agora: você não voltará de mãos vazias, não, mas você testemunhará de um Deus que opera maravilhas e que faz milagres dentro deste cenário. Tem socorro de Deus indo na tua direção, viu? Recebe em nome do Senhor Jesus. Glórias a Deus, glórias a Deus. Eu declaro, Ângela, que a causa posta no altar, que a causa posta no altar será ouvida. E eu creio que o martelo será batido e uma causa será ganha. Toma posse, em nome do Senhor Jesus. Que tudo aquilo que era para ser vergonha e prejuízo se transforme em testemunho de vitória neste lugar. Recebe a palavra profética para a glória de Deus. Tatiana, obrigada, obrigada pelo teu superchat. Obrigada por sempre estar juntinho, viu? Que Deus abençoe poderosíssimamente você, a sua vida, a sua casa, a sua família, as obras das suas mãos. Que o Senhor seja contigo hoje e sempre. Glórias a Deus, declaro prosperidade. Mesmo onde há uma investida do inferno para tentar paralisar, mesmo onde há uma guerra do inimigo para tentar prejudicar, que as obras de Deus prevaleçam na tua vida. Aí neste lugar, recebe a palavra profética em nome de Jesus. Elisete, obrigada. Obrigada pela tua oferta via Pix. Que Deus abençoe poderosíssimamente, que Deus seja contigo hoje e sempre. Declaro 10, 100 mil vezes mais sobre a sua vida, que em nome do Senhor Jesus, onde parecia tudo completamente contrário, completamente perdido, que os céus venham te abençoar e que haja prosperidade onde quer que você chegar e colocar as tuas mãos. Que Deus seja contigo neste lugar, viu? Recebe a palavra. Glórias a Deus. Queridos, deixa eu agradecer a todos que são canais de
bênção sobre a minha vida, que me abençoam através dos presentes virtuais, através do Superchat, através do Pix, muito obrigada. Para você que reconhece a importância dos nossos encontros, apoie o nosso trabalho aqui para o Senhor, sim, de todo dia, do dia todo, sempre com uma palavra profética, sempre com uma oração em prol da sua vida. Você deseja ser mantenedor dos nossos encontros e abençoador da minha vida também? É o m.natalialeandro@gmail.com. m.natalialeandro@gmail.com. Que Deus abençoe, que Deus prospere, que Deus multiplique, que Deus blinde as tuas finanças. É o que eu declaro sobre todos que são ofertantes e dizimistas no nosso ministério. Glórias a Deus, queridos, por muitas vezes seremos só nós e Deus. Sabe? Por muitas vezes o peso vai estar sobre as tuas costas, a responsabilidade vai estar nas tuas mãos e a ingratidão vai estar, por muitas vezes, do lado de dentro da porta, sabe? Não do lado de fora. É, tem gente aqui que diz assim, Natália, o que me enfraquece não são as guerras lá fora. Mas por muitas vezes o que me enfraquece, o que me deixa aflito, angustiado e entristecido, até mesmo decepcionado, são as guerras dentro das portas, sabe? São as guerras internas, a ingratidão, a indiferença. Tem gente aqui, queridos, que sabe muito bem que basta você estar em um dia bom, alguém tem o prazer de te incomodar, de te importunar, sabe? E às vezes, gente que tá dentro do teu lar, gente que às vezes caminha contigo, gente que às vezes trabalha com você, gente que, por muitas vezes, está lado a lado. Parece que o teu sorriso incomoda, parece que o teu ânimo incomoda, parece, sabe, que a tua alegria incomoda. Mas sabe o que é isso? É porque o que está em você incomoda o que está lá. Você tá entendendo? O que habita em você incomoda o que está habitando lá. Mas deixa eu profetizar sobre a tua vida. Levanta aí as tuas mãos. Deixa eu declarar sobre você aqui agora. Deixa eu profetizar sobre a tua vida aqui nesta hora. Tudo aquilo que estava incomodando. Tudo aquilo que estava importunando. Sabe? Tudo aquilo que estava sendo ferramenta do inimigo contra a tua vida. Gente de perto, gente de dentro das tuas portas, gente debaixo do teu teto, gente que trabalha e anda com você. Eu quero declarar que em nome do Senhor Jesus, que em nome do Senhor Jesus não te atinge. Girar. Gente que não pode ver você sorrindo, gente que não pode ver você se alegrando, gente que não pode ver você sonhando e projetando, tenta te desanimar com palavras e posicionamentos que te ferem, que te machucam. Mas o Espírito Santo de Deus te trouxe até aqui para dizer assim: o que está em você, o que habita em ti, está incomodando o que habita lá. Mas Deus manda dizer para você que, por amor de ti, o inferno vai ter que desocupar aquele lugar. Espírito maligno vai ter que sair daquele território. E Deus manda dizer para você, na mesma visão que você andará, Deus está transformando a visão de alguém que outrora, como hoje, é uma oposição na tua vida. Mesmo sabendo que o crescimento seria muito maior se unisse com você, se unisse as forças, se caminhasse na mesma direção, mas esta pessoa, ela prefere te combater do que estar com você. Porém, Deus manda dizer que essa visão vai mudar. Deus manda dizer que está tirando uma competição de dentro de um lar, de dentro de uma casa, de dentro de uma empresa. Deus está dizendo assim: ei, gente que é para andar com você, gente que é debaixo do mesmo teto, viu? Gente que, ei, gente que anda contigo. Papai está dizendo que está tirando uma competição porque está atrapalhando. Está prejudicando e trazendo pesos diante das tuas realizações, está atrasando a tua vida. E Deus manda dizer que, por amor de ti, prepara aí o teu coração, porque Deus vai salvar lá, vai transformar a mente, o coração, a maneira de falar, a maneira de pensar, a maneira de se comportar. Papai está dizendo que tudo novo se fará. Te prepara uma nova criatura. O Senhor vai transformar naquele lugar. Recebe a palavra profética. Se é para você, declara: eu tomo posse dessa palavra. Eu tomo posse dessa palavra. Queridos, Deus é lindo. Deus sabe da nossa necessidade. Tem alguém que está comigo aqui agora. Tem alguém que está comigo aqui agora que está dizendo: Natália, ei, tem alguém competindo comigo que eu não vejo vantagem em guerrear com esta pessoa.
Ela está competindo comigo. É uma queda de braço. Se eu dou uma opinião, ela tem outra contrária. Se eu vou por um lado, ela quer ir pelo outro. Se eu faço uma coisa, ela quer contrariar. É o inferno inflamando o coração de alguém. O inferno está inflamando o coração de alguém que é para somar com você, não para te combater. Que é para juntar forças, não para espalhar. Você está entendendo? Que é para fortalecer, não para enfraquecer. Tem alguém que está comigo aqui agora que você está sendo mantido pela misericórdia de Deus. Porque verdadeiramente está sendo complicado. Você administrar algo aí neste lugar. Tem alguém que está se deixando usar pelo inferno. O inimigo está pensando que vai ganhar. Mas o Senhor está dizendo que uma competição dentro de um relacionamento, não sei se amoroso, não sei se familiar, não sei se profissional, não sei se ministerial, mas Deus manda dizer, uma competição que se instalou aí. Satanás está inflamando o coração de alguém para te atrapalhar e te atrasar neste lugar, até mesmo para destruir planos e projetos que já estão em andamento. Só que Deus manda dizer que toda investida do inferno por terra cairá. Você crê? Então levanta aí as tuas mãos, vai. Levanta aí as tuas mãos. Eu quero declarar que todo o teu cenário vai mudar. Se é para você, declara. Deus está falando comigo. Deus está falando comigo. E não fica só para você, não. Já deixa aqui o teu like, já envia essa mensagem para alguém. Alguém precisa ouvir a palavra de Deus. O canal de bênção vai ser você, Andresa. Levanta aí as tuas mãos. Eu quero declarar que esta prova cessará. Porque o Senhor vai trabalhar dentro do cenário e tudo aquilo que era para trazer prejuízo, tudo aquilo que era para te atrasar, o Senhor vai trabalhar neste lugar. E eu vejo até corações sendo moldados e mentes sendo transformadas. Recebe a palavra profética para a glória do nome do nosso Deus. Glória a Jesus. A Jéssica colocou, pastora, paz o Senhor, a paz, meu amor. Obrigada por deixar Deus te usar. E nos abençoar tanto. Deus continue abençoando a sua vida e da Maia. Amém. Obrigada, meu amor. Obrigada pelo carinho para com a minha vida. Obrigada pelo carinho para com a nossa Maia. Que Papai do Céu abençoe. Poderosíssimamente eu declaro porção dobrada sobre você, viu? Que os céus se movam em teu favor e que haja alegria, realização, milagres, vitórias na tua vida. Que o Senhor seja glorificado em cada passo que você dá e tudo que venha para atrapalhar caia por terra. Declaro caminhos abertos sobre ti, viu? Declaro realizações sobre a tua vida. Toma posse em nome do Senhor Jesus. Aquele colocou hoje é meu aniversário. Eu agradeço a Deus por tudo. Amo sua vida, missionária. E também da sua família e da sua princesinha Maia. Obrigada. Muito obrigada por estar juntinho. Obrigada pelo carinho. Obrigada por tudo. Tenho certeza que aí do outro lado também estou nas tuas orações, assim como você está nas minhas orações. Então, muito, muito obrigada por caminhar juntinho, viu? Obrigada pelo carinho para com a nossa princesinha, que é uma bênção de Deus. E muito, muito obrigada pelo carinho para com toda a minha família. Que Deus abençoe muito. Eu declaro toda sorte de bênção, declaro multiplicação, prosperidade. Eu declaro que os céus providenciarão aquilo que você precisa e tudo aquilo que é ferramenta do inimigo diante dos teus olhos será quebrada para a glória de Deus. Viu, meu amor? Obrigada, obrigada por caminhar junto. Glórias a Deus, queridos. Como Deus é bom e misericordioso, não é? Por muitas vezes, sabe, você vai se sentir aí frustrado por ver pessoas que eram para estar com você te combatendo. Sabe, te contrariando, te afrontando. Tem alguém que tá comigo aqui agora que por muitas vezes você vê alguém tentando te ridicularizar, sabe? Às vezes com forma de piada, às vezes com forma de brincadeira, às vezes com alguns posicionamentos para mostrar que manda mais do que você em um lugar, para mostrar que tem mais poder ou voz do que você, para mostrar que sabe fazer você obedecer. Tem alguém que tem, sabe, essa tendência a brigar pelo poder. Só que Deus manda dizendo: não te preocupa não, porque eu ainda sou o oleiro. No vaso eu sei trabalhar. Não te preocupa não, que eu ainda sou o oleiro, eu sei quebrar. Tem alguém, querido, que tem uma dificuldade muito grande de agir com humildade. Sabe? Não sei se alguém adquiriu essa carcaça, essa, sabe, essa
se adquiriu essa armadura. Eu não sei qual foi a situação que fez alguém se tornar exatamente uma pessoa com essa conduta, de que ela precisa se autoafirmar. Tem alguém aqui que está passando por uma luta que é realmente sufocante para você. Alguém, ela precisa se autoafirmar, então ela precisa subjugar, ela precisa dar a última palavra, ela precisa gritar mais alto, ela precisa se sentir, sabe, se sentir muito importante, porque senão ela vai infernizar a sua vida. Porque senão ela vai se autoafirmar em cima de você. Porque senão ela vai, sabe, complicar muita coisa para mostrar que é do jeito dela. Só que Deus manda dizer assim para você: descansa o teu coração, que eu tô vendo a tua luta aí. Aquieta aí a tua alma, ainda sou oleiro, e tudo na minha mão ainda é barro. Eu sei trabalhar, se preciso for até quebrar, eu vou. Tem alguém que vai passar por um processo que vai ser na mão do oleiro, viu? Papai tá dizendo assim para alguém que está comigo aqui agora, que orou em prol disso. O Espírito Santo está dizendo para você: vou trabalhar. Alguém vai passar pela mão do oleiro. O Senhor, ele vai, ó, moldar, se preciso for, ele vai quebrar, mas vai fazer de novo, porque faz parte das tuas orações. Tu disse: Deus, eu não quero que o Senhor coloque a mão para matar. Eu quero que o Senhor coloque a mão para transformar. Eu quero que o Senhor torne a situação diferente. Eu quero que um lugar que deveria ser agradável e que está trazendo tanto problema venha ser transformado, para que os teus planos e projetos possam se realizar. Não quero ver dividido o meu lar, não quero ver dividido minha casa, não quero ver dividido minha família, não quero ver dividido minha empresa, não quero ver dividido aquilo que é obra das minhas mãos, o meu ministério. Tem alguém que orou em prol de algo e disse: Deus, eu não quero a divisão, eu quero a união, mas para unir vai ter que mudar. Senhor, eu quero que caminhemos juntos, mas para a gente caminhar junto, a gente vai ter que entrar em comum acordo. O que que a Bíblia diz? Andarão dois juntos, se não tiverem de comum acordo, de forma nenhuma. Se um quiser ir para o leste e outro para o oeste, me diga como é que o negócio vai funcionar. Não vão andar junto. Os dois precisam entrar em comunhão. Nós vamos para esse lado, nós vamos fazer esse percurso, nós vamos iniciar nessa trajetória. Você está entendendo? E o Senhor, ele trouxe você até aqui para dizer assim: você me pediu transformação e não sepultura. Então, descansa a tua alma, vai doer. Papai está dizendo aqui: ele vai trabalhar na vida de alguém e algumas coisas irão machucar lá, mas não coloca a tua mão, deixa Deus fazer. Porque Deus manda dizer que em situações ele vai mostrar e vai ensinar alguém a ter humildade. Deus vai ensinar alguém a trabalhar em unidade. E Deus vai ensinar esta pessoa a valorizar o que ela tem antes de perder. É o que Deus está falando aqui para você. Porque senão a coisa não vai se manter aí. Papai está dizendo assim para você: alguém vai ter que aprender a valorizar o que já tem antes que sinta saudade do que tinha. Deus fala para você na história: como você tem orado, Deus vai trabalhar. Então descansa o teu coração. Um processo na mão do oleiro. Alguém vai passar, mas vai ser para transformar e não para matar. É o que Deus, ele manda entregar. Você crê? Então declara: eu tomo posse dessa palavra, eu tomo posse desta palavra, eu tomo posse desta palavra. Em nome de Jesus, levanta aí as tuas mãos. Deixa eu profetizar sobre você aqui agora. Eu não sei o quão difícil está, eu não sei o quão complicado está, mas eu sei que para Deus nada é impossível, e você vai ver o Senhor trabalhando dentro deste cenário. Tudo que era contrário, tudo que era, sabe, uma investida do inimigo, tudo que ele estava usando como ferramenta, por terra cairá, viu? O Nelson colocou: eu tomo posse dessa palavra profética. Amém, meu irmão. Muito obrigada. Obrigada por sempre estar juntinho. Obrigada por ser canal de bênção sobre a minha vida. Obrigada por caminhar aqui em oração conosco. Que Deus abençoe muito a sua vida. Prospere e multiplique nas obras das tuas mãos. Que para a glória de Deus nada venha faltar. E aquilo que precisa ser transformado, trabalhado pela mão do Senhor, que venha ser impactado pelos céus neste lugar. Recebe a palavra profética para a glória de Deus. A Claudice colocou: amo sua vida, Natália. Um beijo na mãe. Amém, meu amor. Também amo sua vida. Um beijão para você também. Obrigada pelo carinho para com a Maia. Que o Senhor seja contigo hoje e sempre. Obrigada por sempre estar aqui conosco.
Obrigada por estar juntinho, por ser mantenedora dos nossos encontros. Que Deus abençoe muito você e a sua casa, o seu carinho, a sua palavra profética. As suas orações me sustentam aqui do outro lado. Então, muito obrigada, viu? Obrigada por tudo. Glórias a Deus, queridos. Por muitas vezes a gente vai até pensar em abrir mão de algumas coisas porque é difícil manter. Porque é difícil sustentar. Tem gente aqui que está dizendo, Natália, sustentar a minha casa não está sendo fácil. Sustentar o meu relacionamento não está sendo fácil. Sustentar as obras das minhas mãos não está sendo fácil. Sustentar os sonhos que Deus colocou no meu coração não está sendo fácil. Porque tem horas que dá vontade de abrir mão de tudo pela paz. Tem gente que está dizendo aqui agora, dizendo assim, Natália, tem hora que eu estou pensando em abrir mão de tudo pela paz. Tem horas que eu prefiro passar por errado mesmo. Tem horas que eu prefiro não ser, sabe? Não ser reconhecido mesmo. Tem horas que eu prefiro deixar as coisas do jeito que estão, porque eu prefiro ter a paz do que ter a razão. Só que Deus manda dizer para você aqui agora, dentro desse cenário, não é o engano, não é a mentira, não, não é, sabe, a soberba, não é as atitudes erradas de alguém que irá prevalecer, porque Deus não vai deixar. Tem alguém que até disse, eu prefiro ter paz do que ter razão, deixa do jeito que tá, e Deus manda dizer não, dentro do teu cenário ele vai trabalhar, viu? Você vai ter paz e você vai ter verdade. Neste lugar, sabe? Não, você não vai ficar digerindo coisas que não deveriam ser digeridas. Você não vai ficar degustando, sabe, o amargo de alguém aí neste lugar só para não gerar confronto. Papai tá dizendo assim para você, você não vai ficar se alimentando de coisas que te envenenam. Tem alguém aqui, querido. Sabe quando. Sabe aquela frase que diz que você engole um sapo atravessado? Você já ouviu essa frase, essa expressão? Tem horas que você está engolindo sapos, sabe? Tem horas que você está digerindo coisas que não deveriam ser digeridas. Tem hora que você está se alimentando de algo amargo para não gerar um desconforto ainda maior. E Deus manda dizer que não é essa vida que ele tem para você, não. Ele vai trabalhar neste cenário. Deus manda falar para você, você não vai ficar aceitando qualquer coisa, vivendo de qualquer maneira, sabe, evitando, sempre pisando em ovos, sempre tendo todo cuidado no falar, no agir, no pensar, no fazer, sempre, sabe, se preocupando quando que a outra pessoa vai se inquietar, quando que a outra vai implicar, quando que alguma coisa vai conturbar, quando que vai desandar. Tem alguém que está se sentindo numa panela de pressão por causa disso. Você está aqui comigo agora, parece que você está numa panela de pressão. Você está entendendo? Você está entendendo? Papai trouxe alguém aqui agora para dizer: ei, você não vai ficar dentro desta panela de pressão, você não vai ficar dentro desta situação sendo pressionado, não podendo ser você, não podendo usufruir dos bons momentos, não podendo, sabe, não podendo fazer muitas coisas porque parece que você está sempre sendo limitado, podado, regulado, sabe, por alguém. E Deus manda dizer para você que o cenário por completo ele transformará. Levanta a tua mão, Luciana. Deixa eu profetizar sobre você. Deixa eu declarar sobre você aqui agora. Em nome do Senhor Jesus, eu declaro um novo tempo, uma nova história, onde Deus trabalhará dentro do cenário. E você vai ter testemunho para contar neste lugar, viu? Recebe a palavra profética para a glória do nome do nosso Deus. Glória a Jesus. A Vanessa colocou resposta. Orei por isso hoje. Glórias a Deus. Orei por isso hoje, na live da manhã, transformando. Deus está transformando. Eu creio. Amém. Eu também creio, viu, meu amor? Eu creio que Deus é esse Deus que responde mesmo. Que tem coisa que parece que Deus estava ouvindo atrás da porta. Eu até brinco às vezes quando vem algo tão certeiro para nossa vida, que encaixa tanto. E eu tô com alguém que é alguém próximo. Eu olho e falo: parece que Jesus estava ouvindo atrás da porta. Olha só.
acabou de falar, a gente acabou de comentar, a gente acabou de profetizar, e olha o que já está acontecendo, é porque Deus faz assim mesmo, viu? Ele nos surpreende, e eu profetizo que sonhos e planos não serão arquivados e nem enterrados, não serão perdidos e nem anulados, porque Deus vai agir no cenário e vai fazer o que precisa ser feito para a coisa se realizar, para as coisas se concretizarem. Aquieta o teu coração, ele ainda é o oleiro, tudo ainda é barro na mão dele, nós somos barro na mão dele, sabe? Tudo que está ao nosso redor ainda pode ser trabalhado por ele, não tem nada que o nosso Deus não possa operar, não tem nada que o nosso Deus não possa fazer, então confia, porque Deus vai te surpreender neste lugar, amém? Tamires, muito obrigada, obrigada pela tua oferta via Pix, que Deus abençoe poderosíssimamente você e a sua casa, que Deus seja contigo hoje sempre, declaro 10, 100 mil vezes mais sobre a tua vida, que o céu, cuide de você e prospere as obras das tuas mãos. É o que eu profetizo sobre você aqui agora. Glórias a Deus. Queridos, deixa eu agradecer a todos que são canais sobre mim, canais de bênção, que me abençoam através dos presentes virtuais, através do superchat, através do Pix. Muito obrigada. Para quem está nas redes sociais que deseja também ser canal de bênção sobre a minha vida, é o m.natalialeandro@gmail.com. m.natalialeandro@gmail.com. Que Deus abençoe, prospere, multiplique e blinde as tuas finanças, é o que eu declaro sobre todos que são ofertantes e dizimistas no nosso ministério. Glórias a Deus, queridos. Deus é bom e misericordioso. Nada vai impedir aquilo que Deus projetou para você para se realizar. Deus chama o que não é como se já fosse. E tudo o que precisa acontecer no processo até a concretização de tudo, o Senhor cuidará, até de quem está ao teu redor. Deus vai agir, vai transformar. Você vai ver mudança dentro do teu cenário para que sonhos possam se realizar. Você crê nessa palavra? Você entende que Deus marcou um encontro contigo? Então agarra a palavra profética aí e confirma com o teu amém. Amém, queridos. Vamos orar em nome de Jesus. Eu quero apresentar a sua vida ao Senhor. Quero apresentar a tua casa, a tua família, o teu lar, a Deus, tá bom? E eu sei que muitas coisas irão se realizar e você vai voltar aqui para testemunhar, porque vai, é resposta de oração para você, tá bom? Vamos orar em nome de Jesus? Oremos. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bendizer teu santo nome. Deus, obrigado. Obrigada pelo teu cuidado, obrigada pelo teu mover, obrigada pelo teu agir. Paizinho, eu quero apresentar cada um que aqui está. Cada pessoa que está representando a sua família, o seu lar, eu quero declarar que haja unidade, prosperidade, vitória, harmonia, paz, dentro desta casa, tudo aquilo que era para trazer desconforto, tudo aquilo que era para atrapalhar e até mesmo para dividir, que caia por terra, a casa dividida não subsistirá, e nós cremos, Deus, que o Senhor está trabalhando e trazendo a unidade, a união e a harmonia dentro do lar. Paizinho, eu quero apresentar a vida desta pessoa, tudo aquilo que o inferno estava usando como ferramenta para inquietar, para atrapalhar, que caia por terra, que o mal seja repreendido, que tudo aquilo, meu Deus, que era para enfraquecer e para frustrar os planos e os projetos desta pessoa, que seja agora completamente quebrado, que o mal seja despedaçado para a glória do teu santo nome. Meu Deus, eu quero apresentar a todos que são abençoadores, ofertantes, dizimistas do nosso ministério. Abençoa de forma tremenda, sobrenatural, traz multiplicação, prosperidade, independente do valor que foi lançado. Eu quero declarar que voltará para estas mãos em 10, 100 mil vezes mais. Profetiza uma colheita tão grande, tão extraordinária, que você vai voltar aqui para testemunhar. Meu Deus, olha por nós, cuida de nós, sê conosco em tudo, é o que nós te pedimos e já te agradecemos em nome de Jesus. Você crê? Toma posse, recebe, entende que Deus, ele fala contigo e você ora comigo. Então confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos, muito obrigada pela companhia, ó. Beijo grande no coração. Fica na paz do Senhor Jesus. Te amo em Cristo Jesus. Amém.